baixo, né? Então, sabe agora que vai aparecer? Sabe já? Choveu a lixeira. Não tá lá por baixo não. Tem uma moto tomada. É, então, eu já vi. Bicicleta. Tava pensando em tirar o bebê de lá. Ah, é bom, né? Já que nós dá, Nem passa carro aqui. Ah, não passa. Não passa porque aconteceu isso, né? Acho que não. Nossa, ó. Feião. Esse tá dando sinal pra todo mundo cair fora, né? Pra todo mundo cair fora logo. É, vai acabar isso, tá bom. Se quiser for afundar mesmo, né? Mas já fica mais uns 4 anos aqui. Faz subida para levar? Não? Ele faz subida para levar? É, foi mesmo.